começando mais um vídeo, galera. Mano, quem era dessa casa aqui, no mínimo tinha medo ou queria aprender a viver com essas criaturas aqui dentro, mano. Galera, olha isso realmente. Aqui, ó. Talvez ela procurou uma forma de chegar, não conseguiu. É, uma forma de sobreviver. Ele tentou lidar com isso. Não foca esse livro, mano. Meu guia para criaturas, o quê? Aqui, ó. Criatura das trevas. Das trevas, mano. Olha essa capa, velho. Anotações, histórias e lições de como contê-lo. Mano, que bizarro, galera. Enfim, a gente vai abrir isso daqui. Cara, vamos abrir isso daqui. Cara, onde tava, mano? Tava aqui, ó, enfiado aqui, ó. Mano, bem no cantinho aqui, aquele ó. Vem aqui, vamos abrir. Não tinha nada. Eu entrei aí, eu olhei tudo, filmei esses caras, não tinha nada. Eu ia ter colocado esse negócio ali em cima. Não, o foda é que eu acho que tava escondido isso, porque, tipo, ninguém viu, velho. Pois é. Mano, ai! Oxi! Que coisa? Acabou, Luiz? Mano. Caraca. Ô, Gabriel! Ai, caramba, não grita aí, pô. Para que eu tô aqui dentro do bar, mano, tô com medo, né? Sozinho. Make! Vocês ouviram lá no quarto? Vem pra cá, traz isso pra cá. Traz isso pra cá, traz isso. Bora, Fabs, bora. Eu tô sem flash, não mina, mas a bateria tá acabando. Senta aqui. Mano, alguma coisa deve estar nessa casa. Calma, vamos pegar na primeira página. Todos temem o som feito pelas terríveis tesouras que ela usa para cortar a carne e os ossos de seus inimigos. Ah, mano, para. Para. Mano, que tipo de monstro que tem aqui nessa casa? Será que é uma velha que tem nessa casa? Calma. Magia de sangue. Esse é o tipo mais fundamental de magia praticada pelas feiticeiras. Elas podem evoluir para níveis mais elevados. De magia dos ossos ou magia familiar. Puta merda, que... Então, a luz acendeu lá fora. Ligou cara. Sozinha! O celular tá socado, velho. A gente véio, acabou de ir lá e não tava ligado, mano. Mano. Gente, calma, na moral. Magia de ossos. Sozinha. Tinha um túmulo aqui na casa. Era alguma coisa relacionada com a... Magia? Aqui, ossos! Ossos! Ossos. Quando alguém... Pensa comigo. Quando alguém perâmbula pelo comigo. Cemitério... Lembra do Pensa túmulo? O túmulo não tinha osso. Ai, caralho! O túmulo não tinha osso. Já tinham pegado o osso, mano. Que osso? O túmulo não tinha osso. Aqui. Magia dos ossos. Magia elemental. Em seu nível mais fundamental, essa forma de magia costuma ser praticada com feitiçarias novatas. Ou seja, com a gente tá nova acabou de chegar. Com a gente que acabou de chegar. É. Vamos pegar no começo, mano? Será que no começo é alguma... É uma floresta? A mata. Uma mata? John Gregory. O caça feitiço. Como assim? Esse aqui é o histórico. Quebra ossos, move igrejas, destrói túmulos. Destrói túmulos? Destrói como túmulos assim, aqui, velho? Ó. 25. Ogros peludos. Bate portas. Cadê? Mano, eu tô com muito medo. Bate velho. Portas, mano. Estripadores. Mano, taca pedras. Assobiadores. A gente escutou. Mano, a gente escutou assobiando. Basicamente quase tudo que tá falando nesse mano, livro aqui. Muito galera, medo, vocês que galera, não é zoeira, galera. Não é zoeira. Mostra pra galera. Olha isso aqui, galera. Como lidar com assobiadores. Bate portas. Quebra ossos. Tudo que a gente passou. A gente tá aqui, ó. Assobiadores. O que é o próximo? O que vai vir no próximo? Mano, olha isso. Tem muita coisa. Feitiçarias assassinas. Mano, não brinca, velho. Feitiçarias humanas. Magia lunar. Hoje tá lua. Hoje tá uma lua diferente, mano. Eu tô com medo. Vamos embora. Agora é sério, então. A luz tá acesa em todo lugar. Não, a gente tem que mostrar. A gente tem que ver, mostrar pra galera o que tem nesse livro. Não adianta só a gente. Que é um bicho folha, morto. É a folha? Gente. Nossa, mano. Parece tão parece real, real, mano. Parece, mano. Eu achei que era um... Olha isso, Opa. Galera. Você ouviu, Ítalo? Ítalo. Você ouviu ele fora. Aqui fora, aqui, ó. Foi bem perto da janela escuta. Aqui, mano. Calma. Meu Deus, tô com muito medo, mano. Lagarto? Galera, eu tô de cara porque, tipo... Ai, meu Deus! Mano, eu me assustei muito, mano. Vamos embora. Calma, as coisas. Mano, me assustei muito. É normal, vó. Não é normal. Olha esse barulho. Mano! Mano, será que dá pra ouvir? Vamos embora. Calma, Gabriel. Não, vamos. Vai dar merda. Esconde isso aqui. Vamos esconder. Vamos colocar onde tava, então. Não, Gabriel, calma. A gente tem que mostrar pra galera o que é esse livro. Eu tô completamente arrepiado. Pera, mostra o que é. Filma, ilumina aqui que eu tô sem cor, já. Mano, que bosta. Mas onde a gente parou? Ai, mano, eu tô tremendo. É... Maligno... Mano, eu tô com medo,
magia do sangue, humanas, magia familiar, espelho cristalomancia. A gente ainda não viu nada do espelho. Magia lunar é hoje, Ítalo. Feitiços espelho? De falsa aparência. Será que tem a ver com vidro que quebra? Espelho? Alguma coisa assim do tipo? Não, pelo amor de Deus. Eu acho que não. Espíritos. Abhumanos. Sombras. Gente, mano, a gente tem que ler. Sombras. Fantasmas. 185. 185. Fantasma é o que a gente precisa. Que isso? Também não me digas. Ó, aqui perto. 185. Olha essa mão. Calma. 185. É 185? É um bolo lugar pra gente ficar aqui, 185. Não, velho. Eu acho que um vídeo não vai ser o suficiente não só pra vai, mostrar não esse não livro. Mesmo. Verdade. A gente tem que estudar coisa por Deus coisa. Meu Deus do céu. Nome? Tem nome? 183? É só bestas, mano. Olha isso aqui, Ítalo. 85. 85. Fantasmas são espíritos plenos ainda aprisionados na Terra e incapazes... Oxi, Gago! Você não escorregou? Que tipo raro, velho. Que tipo raro, mano? Como... Ai... Você viu ali, velho? Machucou? Você viu ali, velho? Eu vi. A sombra? Eu vi. Mano, passou uma sombra, um vulto. Um vulto, velho. Eu tô arrepiado. Sério, eu vi, Ítalo. Calma, vamos ler. Também, são espíritos plenos e impressionados capazes de fazer passagem. Mano, Gago não é zoeira. Mano, passou um vulto tá ali na hora que... Pior. Mano, na hora que te empurrou, a escada um ali, vulto, mano, a escada não tava daquele jeito. Ela tá torta. Eu não deixei ela mano, daquele jeito. Passou um vulto, de verdade. É sério. Não tô brincando mesmo. Passou eu um vulto, também, velho. Vamos embora. Calma. Vamos deixar isso aqui, Ítalo. Vamos embora, mano. Me empurraram, Ítalo. Vamos embora. Vamos fazer o seguinte. Pegar qualquer página que vim, deixar abrir. Apareceu. Feiticeiras. Bem a na primeira página. A capacidade de projetar a própria alma para longe do corpo durante o sono. Eles se reúnem com outras almas em vales arborizados. Assumem a forma de pequenas esferas de luz. Mano. Não é ninguém, velho. A gente embora. Tá lendo concentrado aqui. Olha, eu vou finalizar. Gabriel, eu já tô entendendo o que tá acontecendo. Sempre quando a gente tenta ler alguma coisa, tenta mostrar. Alguma coisa tá impedindo que a gente descubra tá alguma coisa daqui. Alguma coisa tá impedindo. É verdade, né? Isso é verdade. Aqui. Alguém tá impedindo mano, a gente não ler, mano. Passando, se os seres humanos veem a luz, se movem o quê? São atraídos para elas em breve. Eu tô em choque. Cara. Estão sob domínio das fentes. Não sai daqui, Phelps, na boa. Não, não eu sai. Não vou sair daqui, mano. Eu vou ficar aqui. Hoje eu tô em choque mesmo. O clã de feiticeiras é composto por grupos e familiares. A família, a criança, a avó. Para, mano! Mano, tá nem tudo todas as integrantes do clã são necessariamente feiticeiras. Mas elas vão apoiar as... Que são? Mano, vamos embora. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Eu vou embora. Vamos embora. Vamos fechar isso aqui, velho. Vamos embora. Sério, vamos embora. Mano, tá fazendo barulho. Vambora. Você vambora. Pegou o livro? Vambora. Calma. Eu vou pôr isso aqui lá de volta, Ítalo. Vamos pensar, olha aqui. Não deixa lá. Não deixa lá em cima, não, mano. Não deixa. Não joga lá em cima de novo, na boa. Não deixa. Eu botaria... O que é aquilo ali? Mano, eu vi também. Eu vi, é sério, eu vi. Ai, Felps, mano, não tô brincando. Vamos embora, eu tô arrepiado. Na janela. Sério, não era reflexo de ninguém, velho. Puta merda, vamos embora. Mano, deixa essa bosta aí. Vamos embora. Não pode deixar cara, o livro. Deixa aí, mano. Não. Deixa aí. Vai deixar aqui, mas não mano, joga pra lá. Ali. Mano, olha isso aqui. Ai. Caraca, mano. Mano, eu te juro. Eu vou deixar aqui. Ítalo, eu vi uma mulher. Você tá vendo, tipo... Para, Fel. Você tá vendo aqui, ó. Olha aqui. Não vai dar pra ver, velho. Mas é como se fosse uma mão e uma cara. Olha de longe. Eu juro que eu vi uma mulher assim, ó. Bom, galera, eu vou finalizar o vídeo por aqui. Olha de longe, pra você ver. Só olha só. Só olha e vê o próximo vídeo. Você tem certeza tchau. Que não é reflexo? Não era. Olha ali. Mano, é sério. Fui. Olha só o bagulho. Não vai dar pra ver, velho. Tipo, tira os flashes dali pra você ver. Não, vamos só ver o negócio, gente. No canto, né? No cantinho, bem no cantinho. Eu vi uma mulher ali. Olha, gente. Vamos embora, galera! Não fui eu! Como? Pra que eu vou ficar fazendo isso, cara? Seguinte, eu vou terminar também esse vídeo por aqui. Aonde cadê o livro? Aqui, ó. Eu deixei aqui em cima da mesa. Mano, você vai ver brincar? Mano, eu vou embora. Vamos, vamos deixar isso aqui. Galera, não dá pra vocês verem, mas tem... Mano, sabe quando você chega perto de uma janela? Galera, eu tô muito assustado. Tem alguém aqui, então. Caraca, velho. Vamos embora, mano. Vamos embora. Mano. Léo. Não tá mais, velho. Não tá mais. Então, vamos embora. Galera, tava ali, mano. Galera, basicamente é isso. Vou terminar esse vídeo por aqui. Você tem certeza? Mano, absoluta. Namora. Não vou sem ficar certeza. Vamos embora, meu. Sem esse vídeo aqui, galera. Tô indo. Pegar 50 mil likes, a gente vai ler mais esse livro, que é muito interessante. Galera. Isso, galera. Ilumina aqui que eu tô sendo maior público aqui. Ó, galera, esse livro... Vamos fazer o seguinte. Esse vídeo tem que bater recordes no canal de todo mundo, galera.
Entra no canal de todo mundo, que a gente vai ler muito mais sobre esse livro aqui, ó. Ó, esse livro aqui. Tá? Se inscreve no canal de todo mundo que vai estar na descrição. Fechou? Beleza. E a gente vai trazer mais. Contamos com o apoio de vocês. Sem vocês, isso aqui, ó. A gente não mexe mais, vamos embora. Vamos porque a gente querendo ou não corre risco, velho, mexendo com isso. Galera, então vou encerrar o vídeo por aqui. Pra vocês, velho, essas coisas. Meu fone, desculpa. Vamos embora, né? Vamos embora. Deixa o livro aqui. Deixa o livro aqui, mano. Na moral, é melhor. Vamos embora. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. E espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostarem, esquece de curtir, comentar e compartilhar. Caraca, sempre eu quero encerrar o vídeo, mano. Vamos! Parece que eu não consigo. Igual da última vez. Vamos levar essa cadeira lá pra fora, essa mesa. Caraca, mano! Que foi isso, velho? Vamos embora. Eita! Galera, vambora. Para, vambora. Galera, desculpa aí. Tchau, fui.